Professor Matheus Paranhos, boa tarde, professor. Boa tarde, Tavinho. Estamos aqui em boa companhia. Você está vendo aí? A Aline aqui do meu lado? Tô vendo, side by side, lado a lado. A Aline Santana, que. Ô, Biriba, você correu o ponto. Volta, Biriba. Volta, isso. Ela é professora da Universidade Federal de Juiz de Fora. E vocês dois vão falar sobre dor em animais. É isso mesmo, professor. Ah, eu acho que os animais sentem dor, né? Porque às vezes tem algum tipo de manipulação que você vai fazer com eles. Eu levei os meus salsichas para tomar vacina outro dia, na hora da injeçãozinha lá, e dá uma refugada, né? Ou então, às vezes, quando dá um mau jeito numa pata, porque o sistema é o mesmo, né? Tudo aqui é osso, é molejo, né? Então, eu acho que. Agora, o problema é como lidar com a dor, né? E aí quem. Porque o humano reclama da dor. O humano sabe dizer, ah, tá doendo aqui, tá doendo aqui. O animal não tem. Se tá mancando é porque tem alguma coisa na pata que você vai ter que detectar. Eu acho que o assunto de vocês vai girar em torno de mais ou menos isso. Pois é, a Aline, olha só que coisa, história bacana. A Aline chegou aqui em Jabuticabal, uma menina. Veio aqui logo depois da graduação fazer um estágio, ficou aqui, fez mestrado, doutorado, hoje é professora em Juiz de Fora, trabalhando nessa área de comportamento e bem-estar animal, desenvolvendo um trabalho maravilhoso lá, tanto com animais domésticos, trabalha muito com bovinos leiteiros, mas também com animais silvestres em cativeiro e com os nossos companheiros de casa aí, com seu Sachicha, se precisar de alguma coisa, pergunta para ela, tá? Eu preciso dar um calmante para eles, Aline, porque eles não param de fazer arte. Eu vou falar, viu? É arte em cima de arte. Possivelmente estão bem, viu? Se eles estão ali fazendo Sim. arte, talvez está tudo bem com Sim, eles. porque se tivesse amuadinho num cantinho e quietinho, estaria com alguma coisa, né? É, aí a gente ia se preocupar E mais. falta de atenção não é, não, porque eles são bem cuidados e são arteiros por natureza. São arteiros por natureza. E tem um lá que é o chefe da quadrilha, o mais novo. Esse também botaram o nome nele de Faísca. Otavinho, Ah. você usa palavras complicadas. Você chamou seus cachorros, o seu grupo de cachorros lá de quadrilha, cara. Isso é um negócio complicado. Não, Vamos não, lá. não, mas é quadrilha do bem, quadrilha do bem, de gente que faz coisa boa. Não, não. Tem quadrilha, quadrilha não é só do mal, tem quadrilha do bem, quadrilha dos meus são quadrilha do bem. Quadrilha da festa junina lá, né, cara? Lógico. Olha a chuva, olha o vento. É Essa como quadrilha se. está liberada. Essa é quadrilha do bem. Bom, olha só, a Aline está aqui em Jabuticabal dando uma disciplina na pós-graduação sobre avaliação e medida do bem-estar animal. E durante os debates da aula surgiu esse tema da dor e como o animal sente e como ele expressa a dor, né? Alguns não expressam muito bem, não é mesmo, Aline? Como é que funciona isso? É isso mesmo, professor. A dor, ela é uma experiência sensorial que os animais têm, associada aí a uma situação de dano tecidual, que pode ser uma injúria, um ferimento. E aí a dor, ela tem diferentes componentes, né? Essa experiência sensorial aí. Primeiramente, existe aí a nocicepção, que seria o processamento nervoso da dor, né? E isso ocorre lá no nível físico, nos neurônios, processado no sistema nervoso central. Depois vem aquilo que a gente entende como sendo a expressão da dor, como o animal expressa essa dor. E aí eles vão expressar a dor através do seu comportamento, ele pode vocalizar, então, se é um bovino, ele vai berrar, o suíno, ele vai emitir lá as vocalizações, vai gritar. E ele pode expressar, mas em alguns casos ele pode expressar menos ou não expressar. E isso não significa, não é a mesma coisa que a experiência da dor. Então, às vezes, a gente tem que compreender esses como dois elementos separados desse fenômeno aí, dessa experiência sensorial da dor. Então, eu tenho a capacidade, o animal tem a capacidade de experimentar dor e às vezes ele vai expressar ou não. Então, a expressão da dor, muitas vezes, ela pode ser mais leve e ainda assim o animal está sentindo uma dor intensa, né? E a grande questão é que a gente, a maioria das vezes, que é isso que a gente consegue acessar, usa a
expressão de dor no animal como uma medida para avaliação, por exemplo, da necessidade de entrar com um tratamento, né, uma alternativa de mitigação da dor. E aí, então, a gente tem que estar ali com os olhos bem abertos e sensíveis para identificar, através de, às vezes, sinais sutis de que o animal pode estar, assim, em dor naquela situação e lançar mão de estratégias para minimizar essa experiência desagradável no animal. Ô, Aline, é interessante isso. Tem muita gente, eu estou mais, você é um pouco também no meio da produção de bovino, seja corte ou leite, e muita gente diz assim que a castração, normalmente feita sem anestesia, sem analgesia, e o argumento é, olha lá, acabei de castrar o boi, ele está tranquilo, está deitado. Tem um erro aí nessa interpretação, não tem não? Sim, se a gente tem uma situação ali onde existe uma ferida cirúrgica e que é uma coisa que tem essa capacidade nociceptiva, ou seja, de gerar dor, não é porque o animal não está tendo vários comportamentos modificados ali, alterados, que ele não está sentindo dor, tá? Então, se eu tenho um procedimento cirúrgico, se eu tenho um ferimento, algo que tem ali uma lesão, um dano tecidual, eu já presumo que a dor vai estar presente. Então, de novo, né? Separar o que é a experiência de dor que o animal está sentindo da expressão da dor que ele está me mostrando. Os bovinos, assim como outros ungulados, são animais que evoluíram como presa, olhando lá para trás, para a história evolutiva dessas espécies. Não era adaptativo mostrar que estava sentindo muita dor, porque o predador vai atrás de quem? Daquele mais fraco, daquele que está claudicando. Então, eles têm, na sua natureza, essa questão de esconder sinais de dor. Tá? Então, por isso, a gente tem que estar bem atento, detectar sinais sutis e se tem ali alguma lesão, ferimento, ferida cirúrgica, entrar com algum método de mitigação da dor, independente dessa questão, né, comportamental. Aí, tá, às vezes, não está me mostrando muito, mas é evidente que ele está em dor em função do ferimento. Você teria, assim, algum exemplo sutil que pode ajudar as pessoas a perceber? Outro dia você até me deu um exemplo disso, né? Uhum. Ele pode não berrar, pode aparentar um estado normal, mas tem alguns comportamentos muito sutis que estão te dizendo que, olha, não está legal ali. Isso, a gente comentava, né, sobre essa questão da ferida cirúrgica. Às vezes o bovino está lá de pé parado, você fala, ah, não está, tá normal, né? Eu estou olhando ali, parece que não tem muita coisa. Mas aí você começa a olhar o membro posterior, ele fica assim, estirando e voltando, ele estica a perna e volta. Porque cada vez que ele estica a perna e volta, isso leva ali uma tensão na pele, ali na região do prepúcio, e ele sente a presença ali da ferida cirúrgica. Então, ele fica ali naquele processo. É um movimento sutil do membro posterior que ele fica fazendo repetido. Às vezes, você olha e percebe que sim, ele está sentindo aquela região. Tá? Então, são sinais, assim, posição corporal, às vezes, tem escalas, né, que você usa o grau de abertura dos olhos. Quando o animal está em dor, ele tende a ficar assim, com o olho mais fechado, orelhas mais caídas. Então, às vezes, a expressão facial dele vai mudar, mas para identificar a expressão facial no animal, eu tenho que estar atento, eu tenho que ter sensibilidade para olhar esses sinais que são mais sutis. Às vezes, o animal não vai vocalizar, sair berrando, fazer nada que chame tanta atenção, mas através desses sinais a gente consegue identificar que tem ali alguma evidência de dor e que precisa ter alguma medida em relação a isso para minimizar essa situação, que ela é aversiva. A dor é importante para mim, a gente tem que entender assim, que em algum aspecto ela não deixa de ser relevante para que o animal preserve aquela região. Mas eu tenho que buscar sempre lidar para minimizá-la, uma dor intensa, uma dor que leve ele a entrar aí nessa condição de bem-estar ruim em função da dor. Sabe o que é complicado? A gente fez algumas avaliações com equinos, né? E essa condição que a Aline acabou de escrever para os ovinos, a gente identificou. Com dor, ele mantém o olho mais fechado mesmo. Mas também quando ele está em repouso, ele também fecha o olho. Uhum. Então, é importante entender o contexto, né? Como é que... Isso, a gente tem que olhar todo o contexto. Então, se isso aconteceu numa situação em que o animal está relaxado, está descansando, ele vai estar com o olho mais fechado, mas ele está relaxado, tá? Sua musculatura não está tensa, a musculatura facial não está tensa. Quando esses olhos estão mais fechados e isso ocorre
é uma decorrência da dor, então eu tenho uma tensão muscular maior, aí eu vou ter algum outro sinal de orelha, movimentação e posição da orelha, posição da musculatura facial como um todo, maior contração do focinho. Então, eu junto aí com outros sinais e posso ter aí uma forma de identificar que aqueles olhos mais fechados são devido à dor e não ao relaxamento. Otavinho, tá vendo como a vida de pesquisador é complicada? A gente tem que ficar decifrando, né, expressões faciais nos animais para entender o que ele está sentindo. Mas tem muita gente fazendo um trabalho muito bacana com as diferentes espécies. Tem isso para cães, tem isso para equinos, tem isso para bovinos, com resultados muito legais. Volto a palavra para ti aí. Espera aí que professor, eu estava marcando ali com o João o que, que vamos ter na sequência, eu perdi a deixa aqui, eu estava com ponto, tem isso. Eu perdi a última deixa, você jogou para mim? Joguei para você dizendo que a vida de pesquisador de bem-estar animal não é fácil, porque tem animais que esconde a dor, eu tenho que ficar decifrando sinais, expressões faciais, mas que os resultados são muito bons, tem muitos estudos aí já comprovando indicadores dessas expressões sutis, né, como a expressão facial, que indica se o animal está com dor, cansado, ou se ele está tranquilo, relaxado. É verdade. E os médicos veterinários, eles têm que ter uma aptidão diferente dos nossos médicos, né, dos médicos humanos, porque a gente consegue, como eu falei no início, a gente consegue falar. Médico pediatra também acho que tem que ser muito parecido com o médico veterinário, porque a criança, às vezes, a dor é num lugar, mas ela acha que o reflexo, ela acha que está em outro lugar. Então, eu acho que tem muito de psicologia e entendimento comportamental, tanto para médicos veterinários como para psiquiatras, que eu acho que é... psiquiatra, estou maluco aqui? Estou doido eu aqui? Pediatras. É que tem tanta loucura no mundo hoje, cada dia eu vejo uma que eu ando com psiquiatra e psicólogo na cabeça o tempo todo aqui. Ó. Mas eu acho que é isso. O comparativo acho que serve, né? Com certeza. Então, ó, mensagem para quem não está nos assistindo. Prestar atenção no detalhe, né? Uhum. Uma análise mais geral pode te levar a uma interpretação errada do que está acontecendo. Boa, professor Matheus Paraz. Obrigado pela visita, professora, e pelas palavras aí também. E agradeço. Se eu tiver qualquer dúvida, eu vou acionar. Posso? Pode, claro, manda lá que a gente vai acolher. Brincadeira. Tem a Daniela lá que cuida dos meus. Tchau, gente. Bom feriado e até semana que vem, professor. Tudo de bom. Até mais.